Partida encontrada. Atira nos inimigos. Que tal esse plano? Juntos! Peguei. Tchau pra você. Thank you.
Partida encontrada. Aposentei aonde quer que forem, vou encontrá-los. Suas maquininhas precisam de ajuda. Sem pressa. Nós, Radiantes, vamos começar sem você. Revelando a área. Tomando a visão.
um inimigo. Quatro mortos. Não me insulte. Jogou muito modificador. Arcos e flechas são antiquados, mas às vezes tradição é a melhor saída. Façam passar vergonha. Cortando a visão. Revelando a área. Encontrei. Na moral, você morreu. Dardo de choque. Ô, Clarão. Inimigo avistado. Exterminei. Tem A. Dardo de choque. Spike plantada. Céu da... Aumenta a céu. Pronto. Último jogador. Nossa, vivo. Aladim. Suas costas. Aladim. Toma nas suas costas. Foda-se, vai lá, fala alguma coisa. Foda. Concentra, Sova. Ah, mano, ele tá indo aí torto, hein, mano. Última rodada antes da troca. Revelando a área. Meu inimigo, e aonde está o Bruno? Último jogador vivo. Sem cargas. Spike plantada. Inimigo morto. Revelando área. Na moral, você morreu. Caralho, mano, foi mal. Cara, tá menos 83. Medlock. Vou te pegar, maluco. Dardo de choque. Corre mais. Dardo de choque. Despachei. Último jogador vivo. Fica aí. Os dois estão na... O homem é perdido. Spike plantada. Mosquei, foi mal. Suave. Suave. Vitória dos defensores. Eu não respondo com o caso.
ver aqui, mano. Foda-se, que se foda, vai lá, fala na frente. Concentra, Sova. Mano, ele tá indo aí torto, hein, mano. Última rodada antes da troca. Spike plantada. Morto. Revelando área. Na moral, você morreu. Caralho, mano, foi mal. Cara, foi mal. Menos 83. Troca de lado. Vou te pegar, maluco. Dardo de choque. Despachei. Nossa. Dardo de choque. Dardo de choque. Despachei. Último jogador vivo. Fica aí. Os dois estão na. O homem é perdido. Vai plantada.